aproveitar a vista. Já estou cansado. Força! Jesus! Vínhamos aqui a esgalhar a Checo. Checo-se. Jesus, os pneus parece que estão agarradinhos à estrada. Vou recuperar um pouco. Se uma pessoa vem aqui super concentrado, fica cansada. Oh, e esta curva aqui era outra. Como a pessoa fazia. O que eu te fazia, moça? Tenho as mãos cansadas até. Não só vem aqui sempre concentrada, ex. Muito fixe. Fogo. Brutal. Parece que uma pessoa está num sonho. Merecia aqui uma fotografia, meu. E se calhar. Não. Quer dizer, a gente depois ainda vai subir para ali. Não sei. Tenho que ver ali com o Joca. Com o Chico. Chico! Onde está, Chico? Cá para mim, a gente passa ali do outro lado da serra. Ui. Posso aos meus ombros. Chico, Chico já vai lá do outro lado. Já tenho um pouco agarrada. Uma pessoa vem aqui na brincadeira. Eu não pensei que isto cansasse tanto. Fogo. É como se eu vai mesmo. Pá, tenho que ser muito concentrado no que se vai fazer. Com atenção à estrada. E para mim acaba por ser muito mais fácil porque eu vou com. Com o Vasco à frente e pá, já sei logo de 50% da abordagem à curva porque eu vejo-o a travar ou muito, ou seja, basicamente só tenho que imitar quase, né? Muito mais fácil porque o Vasco depois não sabe se a curva vai ser muito apertada ou não. Pá, eu ao ver o rapaz ali se vai atrás. Se ele trava e continua a travar a entrar, porque vai ser mais apertado, né? Se ele trava e depois já larga os travões, pronto, significa que vai ser mais aberto. Claro que há momentos em que dá para ter uma percepção, olha, por exemplo, esta aqui, sei lá, nem é muito apertada, nem é muito aberta, estás a ver? A próxima já vai ser apertada. Pronto, isto, uma pessoa depois também começa a perceber aqui, ó, estás a ver? Uma pessoa também já sabe, né? Mas. Pronto, o facto de ter outra pessoa à frente ajuda bastante. Fogo, mas vínhamos ali mesmo a cortê-las. Eu não sei quanto tempo é que a gente ali vai, mas foi bem bacana. Pode ser que daqui a bocadinho já. Eu já esteja recuperado. A energia não há de faltar com os banquetes que a gente tem andado a comer. Pelo menos ao almoço. Com os jantares. Os jantares têm sido barrigas de miséria, quase. Não é barrigas de miséria, mas. Quase eu pelo menos nunca tenho fome. Aos jantares, eu não como tanto ao almoço. Mas como uma coisinha qualquer e tu fixe. Eu gostava de ver quanta bateria que tem aqui a câmera, mas ainda tenho outra bateria, anyway. Se bem que é daquelas que. Pronto. São as baterias mais preguiçosas, porque eu tenho uma bateria da GoPro e a bateria da GoPro a bateria original da GoPro, pá, vai quase toda até ao fim, porque estas GoPros acho que estão a cena nova, este género deste meio que problema, que é a GoPro, quando a bateria está muito fria, ou as baterias destas GoPros, não sei se é da GoPro ou se é das baterias, mas eu acho que se calhar até que eu posso ser da GoPro, não sei.
mas quando as baterias estão frias, elas não têm a capacidade de ser consumidas até ao final. Por exemplo, se a bateria estiver muito fria, eu tenho uma coisa, amanhã estava bastante frio, está vai com 40 e tal por cento de bateria, e ela diz que já não tem bateria. A câmara diz que a bateria já não tem bateria. A da GoPro, pá, se for mesmo a bateria da GoPro e estiver muito frio, ela normalmente vai ter aos 20 e poucos por cento e depois queixa-se. Mas agora ela está, como está, opa, estão 14 graus, pô, ainda há bocado estava mais 10 graus, estava 23. Ainda há bocado, aliás, como está calor e eu liguei a bateria, a câmara depois aquece, esta aqui vai ser rapada quase até ao fim, com certeza. Mas já a liguei há algum tempo, eu carreguei ela no restaurante, e já a liguei há algum tempo e ela continua ligada. Vai já, quando é que tu andas? Eu já te larguei, meu, estou cansado, preciso descansar, recuperar a atenção, preciso parar aqui um bocadinho para sacar uma foto. Olha, podíamos era sacar aqui umas fotos à gente, isso é que a gente ia fazendo, não é por cima com os pneus quentinhos como eles estão. Elas até se entortavam todas. Essa porta. Ai, um gajo estava. Agora que eu estou a ver, um gajo estava com andamento. Fosca, é que. Um gajo vinha assim, bro. Os pneus agora estão que estão um mimo. Só o catrão, né? Aqui é que já não. É que um gajo vira a moto e ela. Vum, vai logo! Está aqui. Dá para a terceira. Estou a ganhar muito mais confiança na abordagem às curvas, nos travões, acelerador. Claro que isto é uma pessoa que também de vez em quando tem que parar para pensar no que é que está a fazer, senão depois começas a esticar e pensar que é o Rossi, e o Rossi só é o homem mais nenhum. Pô, quer dizer, o Joca, não sei, se calhar o Joca também é o Rossi, onde... Porra! Rapaz do caraças! Aqui eu não consigo ver bem, ora. Ui, não raspo os espelhos ali na parede, pá. Isto é uma trail Yama. Não é barato. Posso confirmar que eu dei cá veio de um suporte do pisca, foi lá 40 piscas. E foi só um plásticozinho, não foi o suporte todo, senão o suporte todo ficava para aí 200 pau. Vacas, bom dia, aliás, boa tarde, opa, já mandaram cagar a estrada toda, Fónix. Os jogos têm que estar para aqui. Olha, homem. Ora, viva. Ai, as minhas pernas. É este, o Rossi aqui de sítio. Espera aí. Epa. Aliás, vou fazer uma experiência. Parar de gravar. Ora, está aqui. Como eu prendi a mala, aí tem ali o capacete a bombar. Ficou assim, pá, estica bem fixo. Tem estas cintas aqui. Espera aí. Está preso aqui. Está ali o capacete do homem. E estes pneus agora estão luxo. Estão luxo que eles. Para já estão bem quentinhos. Isto está para aquecer, irmãos. Estão bem macios agora. Mas aqueceram bem. Está aí.
meus pneus e os do Joca. Então porquê? Do drive?